Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Hoje vim aqui compartilhar com vocês uma limpeza na minha geladeira, que tava só pela misericórdia, né? Comecei desligando ela, vim tirando tudo que tinha dentro dela, porque tá chegando o dia de fazer compras do mês, né, gente? Não tem nada melhor do que receber as compras com a geladeira limpinha e organizada. Eu tirei tudo, depois eu vim lavando cada peça dela, porque eu gosto de lavar tudo, não gosto só de passar paninho, vim lavando tudo. E comenta aí, gente, se vocês gostam de vídeo de compras do mês, se vocês querem que eu mostre aqui pra vocês as nossas compras do mês também. Depois já vim limpando também a geladeira por dentro, eu passo uma bucha com detergente e depois de limpar ela, já vim secando tudo e colocando no lugar, liguei ela e assim ficou nossa geladeira.